Beleza, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Enzo Deru. Hoje nós vamos fazer um bike check da Mônaco Zeus do Dudu, né? O canal dele vai estar aqui no link da descrição. Então bora lá. Então galera, vamos começar o bike check aqui da minha bike. Eu tô fazendo aí no lugar de Lourenço, porque eu sei mais das peças, né? Então vamos começar pelo quadro. É um Mônaco Zeus. Mônaco Zeus tamanho 17. Agora vamos aqui para a parte mais da frente. O guidão é Absolute. O freio Shimano hidráulico, os dois, da frente e de trás. Shimano BR M355. A mesinha Truvative. Caixa de direção da Neco. Agora a suspensão aqui. Suspensão da Mold. Tá com o paralama aí da Mood Bike. Baixo aqui. Começar aqui, o cubo é Chunfeng rolamentado. Os aros são, o par é Extreme. Meu cubo traseiro também é Chunfeng rolamentado. Meu punho é Eleven. É de bicicross, mas ele é bem confortável. Deixa aqui, ó. Agora vamos indo para a parte mais de trás. Suporte de garrafinha da Eleven. Aí é da GTA, não tá aparecendo aí direitinho. O banco aqui é Ride One. Vamos agora para a parte aqui mais de baixo. Trocador dianteiro Micro Shift. Aqui pedal da Neco, pé de vela Shimano Tourney. Aí o câmbio traseiro é M90 da Sun Race. A catraca aí é de rosca, não é cassete. 8 marcha da Micro Shift também. Agora vamos para os pneus. Os pneus são Levorin, como é que é? Essex, sei lá. Esse foi o bike check da bike do Dudu, né? Dá um salve aí, Dudu. E aí? Tô aqui atrás. Então o vídeo foi esse, então falou!